Tá querendo comprar cartões para Xbox, PlayStation e Nintendo? Vai na 03 Games. Link na descrição. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Pegue 16. Pegue 16. Não pego 16, não. Eu só pego 18. 18 pra cima. Não pode 16. Meu Deus! Eita! Eita! Quê? Essa não é a arte do Mario Luigi? Isso não é a arte do Mario Luigi? Não é possível! Não é possível! Luigi! Fruta que caiu! Fruta que caiu! Ah! Ah! Mario Luigi! Meu Deus! Meu Deus! É o novo Mario Luigi! Meu Deus do céu! Que é isso? Que é isso, velho? Nem ferrando! Mano! Mano! Cara! Não é possível! Que porrada, velho! Caraca, velho! Meu Deus! Ganhamos! Ganhamos! Acabou, galera! Pode acabar a direct! Pode acabar a direct que a gente já ganhou! Pode acabar a direct que a gente já ganhou! Já ganhou! Já ganhou! Já ganhou! Já ganhou! Acabou! Meu Deus do céu, cara! Que absurdo, velho. Olha isso, mano. Não tem como, bicho. Vencemos, velho. Cara, como assim, velho? Caraca, Irmandade, Brothership. Caraca, esse ano ainda. 7 do 11. Meu Deus. Nossa, quero te dar um beijo na boca. Quero te dar um beijo na boca, japonês. Agora. Beijo na boca na hora. Cara. Que maravilhoso, velho. Que maravilhoso, velho. Cara, não é possível, velho. Não é possível, velho. Coisa linda, cara. Que pedrada, velho. Que pedrada, velho. Ó, o Nintendo Championship, cara. Nossa, eu quero muito esse jogo, velho. Eu quero muito esse jogo. Olha que lindo, cara. Cara, eu quero muito esse jogo, velho. Que maravilhoso, velho. Que maravilhoso, cara. Familiarize yourself with each challenge and perfect your timing. Esse jogo vai ser demais, velho. Shot and aim for the top of the online leaderboards. Lindo demais, cara. Also try more difficult legend challenges. Caraca, velho. Completing Super Mario Brothers. Eu vou morrer aqui, velho. Using warp pipes. Eu vou morrer, velho. Próximo anúncio, Silk Song. Meu Deus, aí eu morro. Cara, vai dar pra fazer muita live disso, velho. Vai dar pra fazer muita live, cara. Caraca, modo online de sobrevivência. Que demais, cara. Que demais, velho. 18 de julho. Amo esse jogo, velho. Amo esse jogo, velho. Arrepiou aqui, tá? Arrepiou aqui. Ah, jogo de anime! Eu falei que ia ter jogo de anime, olha! Olha Fairy Tail! Olha Fairy Tail! Relive the climactic Alvarez Empire arc from the hit anime Fairy Tail in this action RPG. Caraca, continuação do jogo do Fairy Tail!
Brabo. Brabo, velho. Brock, o chat não gosta, mas eu adoro Fairy Tail, velho. Vocês não gostam, mas eu adoro Fairy Tail, velho. Ó o Laxus aí, ó. Work together with your teammates to take down powerful enemies. Com todo respeito, eu odeio Fairy Tail. Fairy Tail é bom, cara. Não é tão bom quanto One Piece, lógico, nem de longe. Maneiro, cara. Maneiro, velho. Embark on a multi-dimensional journey. From Final Fantasy series creator Hironobu Sakaguchi and composer Nobuo Uematsu comes the turn-based RPG Fantasia. Esse jogo, galera, vocês sabiam que esse jogo era de iPhone? Era exclusivo do iPhone, o Fantasia? Era exclusivo do Apple Arcade. E agora tá vindo pro console, cara. Esse jogo é brabíssimo, tá? É bra... Eu, sério, é muito bom esse jogo. É muito, muito, muito bom. Adjust a skill's trajectory to target multiple enemies at once. Maneiro, cara. Also send enemies you've encountered to a separate dimension and fight. É gigante esse jogo, cara. The more enemies there are, the more you can wipe out in one shot. É viciante, velho. É viciante. Now. Let us save the world together. Que se dane o resto da Direct, novo Mario League já foi anunciado, já pode fechar, é verdade. Neo Dimension launches on Nintendo Switch this winter. Jogão, cara. Jogão. Another sport is coming. Caraca! Nossa, bingo! Bingo! Acertamos, galera! Expansão pro Switch Sports. Eu não acredito, cara, a gente tá acertando tudo, velho. Nintendo Switch Sports. Eu não acredito, velho. A Nintendo não tem o direito de fazer isso com a gente, tá? Cara, eles não precisavam entregar nada no Switch. Estão entregando, velho. Maneiro, cara. Maneiro, velho. Lindo, lindo, maravilhoso, maravilhoso, velho. Team up with players worldwide in 2-on-2 online matches. Quanto que, qual que custa? Qual que custa esse? De graça! De graça tem injeção na tela. De graça a gente gosta. De graça a gente gosta, galera. Vamos lá. Final do ano. Que isso? Hã? Oi? Uai. Que arte bonita, velho. Ó, galera, não é o nosso Silksong, mas é bonito, hein? Não é o nosso Silksong, mas é bonito. Ori diferenciado, tipo isso. Brabo. Brabo. It's an array of cartoon classics. Leap into a new update for. Ah, é verdade, tem que trazer vídeo. Vai ter uma atualização desse jogo, cara. Eu fiz série no canal, tem que fazer essa atualização aí, velho. Uncover hints and evidence. É legalzão esse jogo, cara. Then use the dashboard to crack each case. What big secret lies at the end? Cara, eu gosto desse jogo, velho, na moral. Hoje! Hoje, de graça! Caraca! Island Adventures await. Nossa, Hello Kitty, agora ganhamos, galera. Ó, agora ganhamos. Customize your character. Then befriend Hello Kitty, Kuromi, and. Ó, Hello Kitty, Animal Crossing Hello Kitty, galera.
team up with your new pals to solve mysteries and restore Friendship Island when Hello Kitty Island Adventure launches as a timed console exclusive on Nintendo Switch. Jogo de macho alfa, exatamente, jogo de macho alfa isso aí. Let's get ready in this wacky sports game. Que? Play as Bugs Bunny, Daffy Duck, Porky Pig, and more across four arcade styles. Como assim, mano? Use the full power of Acme across iconic levels in up to four-player local co-op. But watch out for falling anvils, Looney Tunes, Wacky World que of loucura, Sports, velho. Nintendo Switch this autumn. What's up, Doc? That's all, folks. Let's see if game on. Emergency meeting. New crewmate and imposter. Ó, oh, atualização do Among Us aí, ó, galera. Alert others when eliminated. Among Us pra vocês aí que gostam de fazer as lives na Twitch mentindo aí pras pessoas, ó. Or turn invisible while taking out players as a phantom. Suss things out when this free update for Among Us sneaks on. De graça hoje, hein? De graça hoje, hein? Porrada. Mario & Luigi vai vir em português, ô louco, velho. This is Felicidad, a realm of monsters. Those who command and raise them are called. Olha o Pokémon de vocês aí, vocês não pediram o Pokémon? Olha o Pokémon aí de vocês. Must rise up against the oppressive Magus to stop his vicious reign of the underworld. Raise monsters and lead them into the fight against the Magus. É tipo um Pikmin. Plant seeds. Ó, ganhamos. Tem pá, galera, ganhamos. Bingo, bingo, jogo com pá. Falei, jogo com pá. Tem pá, é a gente ganhou. Mais um bingo. They can then be trained for battle. Cara, falei que ia ter pá, velho. Falei que ia ter pá e fazendinha. O que é o ponto débil? Merge all of the battle buddies in your party to call forth a giant fusion summon. Nossa! Dragãozão, hein? Dragãozão, velho. Everyone attack! Join the rebellion to stop the Magus. What if? In Farmagia, launching on Nintendo Switch, November 1st. 1 de novembro. É da Marvelous, pode crer. Não! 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 Donkey Kong Country Returns. Caraca! Donkey Kong! Bingo! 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 Meu Deus do céu! Eu não acredito! Eu não acredito! Eles fizeram o que eu falei! O Donkey Kong Country Returns pro Switch! Meu Deus! Nossa, velho! A gente tá acertando tudo, mano! A gente tá acertando tudo, cara! Oh, se me disser que lança hoje, eu beijo um anão, velho! Na moral, eu beijo um anão, eu beijo a careca de um anão! Se falar que lança hoje isso aí! Caraca, velho, eu tô muito brabo, velho! Eu sou o Predict do Predict, velho! Meu Deus do céu, cara. Including the additional levels from the Nintendo 3DS version. Que maravilhoso, velho. Que maravilhoso, cara. Donkey Kong Country Returns HD. Em janeiro. Ó, jogo de 2025 pro Switch, hein? Jungle o tokoro sema shito tsukisumu. Donkey Kong to Diddy Kong no bokken ga HD ninatte yomigaerimasu. Maneiro demais, velho. Maneiro demais, velho. Precisava chegar no Switch, cara. Ó, o Dragon Quest! Bingo! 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 Acertamos mais um, bingo! Cara! Que bonito, velho! Que bonito, velho! Na moral! Que lindo, cara! With allies to face the Archfiend on an epic adventure. Que coisa bonita, velho!
memorable encounters. Olha esse estilo, cara. Perplexing challenges. Cara, vai vender muito isso no Japão. And formidable monsters await. Não pode acertar tudo, será? RPG remade in HD 2D. Bonitão, cara. Na moral, velho. Forge your own path. Jogarei, jogarei. The legacy begins. A Nintendo adora divulgar Dragon Quest, velho. Que vende muito Dragon no Switch. Dragon Quest 3 HD 2D Remake. Coming to Nintendo Switch. Nossa, novembro tá cheio de jogo já no Switch, galera. Novembro tá cheio de jogo, velho. Trilogia completa. Ó, ó, ali eles vão formar dinheiro. Ali eles vão formar dinheiro, velho. Nintendo. Que bonitinho! O japonês, tá? A slime eu não importo. Dragon Quest 3 no o japonês é mais bonito que a gosma, velho. Soste, kyou, surprise de rappyou shita Dragon Quest 1 and 2 mo. Vai vender muito, cara. Vai vender muito, velho. Deixa eu mandar um áudio pro brother meu no meio da conferência, pera aí. Socorro, meu Deus. Assim que terminar a Direct, eu quero tudo no Discord pra gente gritar junto, tá? Terminou a conferência, aparece aí. HD2D になって蘇る Lindo, cara. 3部作にご期待ください Lindo, velho. 引き続きヘッドラインをご覧ください Olha o jogo dos Funko, cara, eu postei. Eu postei um vídeo dessa notícia e ninguém viu. Ninguém se importa com o jogo dos Funko, cara. Eu postei e ninguém viu, velho. Great Scott, is that Marty McFly? The world of Funko is coming to life in this action adventure mashup for the ages. Mas é bonitinho, cara. 60 characters. O jogo é bonitinho, velho. Based on over 20 iconic movies, TV shows, and more. Use special skills and crafted gadgets to explore. Eles estão vindo exatamente, ó, o Fineps aí para vocês, ó. Hidden areas and familiar foes. Dinosaurs from Jurassic World and Cylons from Battlestar Galactica. Se tem Fineps é bom, que é isso? Unbox the universe. When Funko Fusion pops onto Nintendo Switch, September 13th. We've got a smorgasbord of spooky, silly, and strategic games. Ó, oh, Luiz Mansion, bingo! Bingo! Dia 27, não é dia 28, dia 27, Luiz Mansion 2 HD. Sim, galera! Vai ter série completa do jogo no canal. Sim, vou trazer vídeo direto. Sim, tá? Só pra dizer pra vocês, vou trazer. And other supernatural shenanigans. Final do mês, galera. Luigi's Mansion 2 HD launches on Nintendo Muito Switch. Muito maneiro, cara. 27. Pre-orders are available now on Nintendo eShop. Meet the quirky little Dempa man. Find him, catch him and lead him on a joyful RPG adventure. Que isso, cara? Legends and battle monsters. Customize. Cara, não sei nem o que falar, velho. Que é isso? Decorate your island however you'd like and more. Plus, up to 4 players in local co-op. Ô, oh, mano, na moral, velho, os malucos fumaram um, velho. Não é possível, cara. Que Teletubbies é esse? Lindo, cara. Maneiro, velho, maneiro. Eu adoro Metal Slug, velho. Choose from over 300 units with different abilities. Jogaremos. You can also slug it out with other players in online battles.
Metal Slug. Me dá uma data. Reloaded. Storms onto Nintendo Switch later today. Caraca, hoje! Eu não tenho nem roupa pra isso! Nossa, velho. Nossa, Darkest Dungeon é sinistro, cara. Oh, esse jogo é sinistro, velho. Na moral. Quando eu joguei o primeiro, eu fiquei mal, cara. Eu passei mal jogando o primeiro, velho. Na moral, velho. Porque, tipo, esse jogo é muito cruel, velho. É muito sinistro. Pre-orders begin later today on Nintendo eShop. Caraca, velho. Eita! Eita! Que é isso? Aí sim! Play Link's classic 16-bit adventure and team up online to explore. Caraca, velho! Tem que fazer uma live disso online. Eu vou chamar a Nailuna pra jogar isso aí, cara. Experience the remake of Samus's. Nossa, ótimo, cara, também. Ótimas adições, velho. Na moral, ótimas adições. Plus, coming to the new Nintendo 64, Nintendo Switch Online Mature Collection of Games. Uai. Turok! Não acredito, cara. Turok! Schemes in Turok, Dinosaur Hunter. And Perfect Dark, finalmente! Finalmente Perfect Dark, cara! Perfect Dark. Now with online multiplayer. Maneiro, cara. All four games will be available for Nintendo Switch Online Plus Expansion Pack members later. Eu não tenho nem roupa pra isso, é tudo hoje! É tudo hoje, cara! Set sail to save the day. Meu Deus, cara! Não dá, velho! This is Verona. A young woman with the ability to communicate with phantoms. Caraca, velho. Que pedrada, velho. Join her on a journey to save her friend Ash. Two Piece, exatamente, não é One Piece, esse é o Two Piece. One Piece 2. In this new installment in the Phantom Brave series. Take on tactical turn-based battles. Ah. Dá pra fazer fazendinha? Combine the phantoms you befriended with objects in various ways. Dá pra transformar um barril numa pessoa? É o jogo do Chaves? With certain objects to maneuver them. Combine with a cannon to attack a large area. Cara, a fan to blow. Se esse jogo for baratinho, vale a pena, velho. Combine with Marona herself for show-stopping abilities that can turn the tide of battle. Chaves, the game. Phantom Brave, the lost hero, launches on Nintendo Switch next year. This one's gonna take a ride. No. Seven no! Games featuring Marvel and Capcom characters are fighting their way onto Nintendo Switch as one collection. Não é possível! X-Men versus Street Fighter. Que? Duke it out in Marvel versus. Não pode ser, velho! New Age of Heroes. Bingo, cara! Take down the King. Bingo! Beat 'em up side scroller the Punisher and more. Que absurdo, velho! Hit up training mode to polish your. Meu Deus do céu, cara! Select online mode to challenge rivals around the world. Cara, na moral, velho, nunca fui triste, velho. Nunca fui triste, velho. Or play co-op in the Punisher. Tristeza curada, galera. Tristeza curada, velho. Or listen to music from each game. Caramba, velho. Marvel versus Capcom Fighting Collection Arcade Classics launches on Nintendo Switch this year. Caraca, velho. Que? Bingo! Bingo! Mario Party! Meu Deus! Meu Deus! Não acredito! Meu Deus! Eu não aguento mais! Eu não aguento mais, cara! Eu vou morrer! Eu tô morrendo! Eu tô morrendo aqui! Ai, meu Deus! Rainbow Galleria. Use in-game coins to get a star. Pera aí, galera. Como é que é a história mesmo?
Que o Switch tava morto? Que a Nintendo não tava lançando o jogo, é isso? Quem é que disse aí? Hã? Toma na cara! Toma! Que maneiro, cara. Que maneiro, velho. Na moral, cara. Que da hora. Nossa, sete tabuleiros é bom, cara. Sete tabuleiros é bom. Some mini games are action-packed challenges. Speed trials, a battle of wits. Que da hora, velho. And some are controlled by gently shaking or tilting your Joy-Con controllers. Nossa, mano. With over 110 mini games, there's a wide variety to enjoy. Cara. Meu Deus. Up to 20 players can go head to head online in the coupe. Caraca, 20 pessoas juntas online, velho. Compete against your rivals and aim for first place. Que loucura, cara. To come out on top. Wait, there are even more new modes? The biggest Mario Party yet will soon be underway. When Super Mario Party Jam. Nossa, outubro. Launches on Nintendo Switch. Meu Deus do céu, eu tô morrendo. Eu tô morrendo, cara. Ai, meu coração. Só pedrada, velho. Caraca, velho. Para, Nintendo, vocês estão acabando comigo, cara. Estão acabando comigo, velho. Não! Mentira! Não! Parou! Chega! Não! Meu Deus do céu! Nem forando! Eu não acredito, cara! Bingo! Meu Deus do céu, velho. Que é isso, cara? Que absurdo, velho. Peraí. É o jogo da Zelda? É o jogo da Zelda? Meu Deus do céu! Minasan, konnichiwa. Zelda no Densetsu, series producer no Aonuma desu. Meu Deus, eu te amo! Me dá um beijo na boca! Goran itadaita eizou wa series saishin saki. Me dá um beijo na boca, velho! Zelda no Densetsu, chie no karimono desu. Ikinari Link wa kiete. Caraca, velho! The Legend of Link, galera! Cara, que absurdo, velho! Que caramba, velho! Que absurdo, velho! Stolen away. Admita, Gyoza, você trabalha da Nintendo, pois é. Strange rifts have appeared and have taken many people, including Link. Now alone, Zelda. Pera, tem que respirar, calma. Receives a mysterious staff called the Tri-Rod. Eu tô tendo um troço aqui. To save her kingdom. By waving the Tri-Rod at a table she found, Zelda learned how to create an imitation of it called an echo. Once you learn an echo of something, you can recreate it whenever you'd like. Que maneiro, cara. There's a wall blocking your path, you can create echoes of tables to get a leg up. Cara, que bom que eles fizeram um novo estilo de jogo, velho. Pra não ficar a mesma coisa, não precisa ser um Link de saia de vestido, tá ligado? Old beds and unusual things like water blocks. Inovador, velho. How you use them separately together is entirely up to you. Learn and create echoes of things you find while exploring. Caraca, velho. You might be surprised. Eu só vou falar uma coisa agora, tá, galera? Vou falar uma coisa pra vocês.
Coitada da galera que achava que o evento do PlayStation tava bom. Desculpa, desculpa quem achou que o evento do PlayStation tava bom. Tava um lixo perto disso, um lixo. Braço. Caraca, o Pokémon que vocês queriam aí, ó. Monsters have different abilities, so choose the one you want to create based on the situation. Cara, abre e habla. Abre e habla, velho. Que lindo, cara. Que maravilhoso, velho. Coisa linda, velho. In a Hyrule without Link, the fate of the kingdom. Não, deixa eu mandar uma mensagem. Meu Deus do céu. Zelda姫 ならの知恵を生かす借り物の遊びをご覧いただきました。借り物には非常に多くの種類があり、正直私も何種類あるのか数えきれていません。どの借り物を使うかによって敵とのバトルもプレイヤーの数だけ冒険が変わる、そんなゲームに仕上がっています。ジェズイスセルフェン。ゼルダの伝説知恵の借り物は。ノースセテンブルじゃだよ。 発売です。またソフトと同時に特別デザインの。あ、ノー、僕がスタジオでのオフか。あれ、受けるスイッチライト。それではお借りしたこの場は高橋さんに。彼は、私、今日ホバンバンク。え、受けだ、パファゼーボ、ホバンバンク。青沼さん、ありがとうございました。ゼルダの伝説シリーズ最新作に。ナプシーボ、バイオ。ご期待ください。引き続きヘッドラインをご覧ください。 Caraca, o Just Dance não apareceu no evento da Ubisoft. Mas tá aparecendo na Nintendo. Não acredito, cara. Cara, qual é a possibilidade, velho? Disso tá acontecendo, sério, na moral, velho. Não tem como, velho. A própria Ubisoft não divulgou o novo jogo de dança deles. Mas a Nintendo sim. Cara, como é que isso é possível? Tipo, como é que a Ubisoft não... Qual é o sentido disso, velho? Qual é a parada? Velho, não faz sentido nenhum, mano. Não tem o que... Como assim, velho? Tipo, será que vai sair só pro Switch, velho? Na moral, tipo, não tem como, velho. E essa coisa vende, hein, cara? Essa coisa vende, hein, velho? Tipo, vocês já me viram dançando Just Dance, né? Cara, eu sou torto, ó. Cara, eu danço assim, ó. Eu sou assim, ó, tô horrível. Mas, cara, meu Deus do céu, velho. Não tem como, cara. Não tem como, velho. Que loucura, velho. Que loucura, cara. Meu Deus do céu. A new LEGO Adventure. Caraca, eles mostraram LEGO Horizon. Bingo! Bingo! Esfrega na cara da Sony, esfrega! Esfrega na cara da PlayStation, esfrega! Vamos! Caraca, que absurdo, velho. Que absurdo, velho. Na moral, mano. And traverse other locations inspired by the original. Que é isso, né, cara? But be careful. Swarms of machines are. Tem como não, velho? Tem como não, velho? Gadgets like blast boots and gravity bombs. Sonistas, por que choras? Exatamente, por que choras? To mighty sawtooths. You might even come across. Maravilhoso, cara. Deixa eu tomar água, pelo amor de Deus. As you progress, you can help Aloy rebuild her home. Deixa eu respirar. Deixa eu respirar, velho. Oh, and you don't have to explore this vast wilderness alone. Team up with familiar faces from the world of Horizon in two-player online co-op. Cara, LEGO Horizon, o Switch vai bater o PlayStation 2, cara. Sério. O Switch vai bater o Play 2, não tem como. Caraca, demo. Nossa, nunca esperei esse jogo aqui. Esse jogo é bom, cara. Esse jogo é bom, velho. É bom mesmo, velho. Na moral, vale a pena. Se não jogou, jogue. Stray é maravilhoso. Não, o gatinho caiu! Experience a decaying cyber city through the eyes of a cat separated from Uncharted de gato. Explore alongside a drone known as B12. Sério, galera, é muito bom esse jogo. Carefully climb to the highest heights. Que absurdo, velho. Create new paths for yourself.
and stealthily squeeze into tight spaces. Maravilhoso, cara. Think like a cat to make your way through the city. Careful though. Not everyone is excited to have you slinking around. Cats, o filme, o jogo. Including Isso. Hordes of hostile creatures ready to swarm. Keep exploring to venture into more areas of this unfamiliar world. É muito bom, cara. And make your way back to safety. Caraca, velho. Finds its way onto Nintendo Switch this winter. Welcome home, Hobbit. Quê? If you've ever wanted to live like que? A Lord of the Rings, now a leisurely existence nestled away um jogo de Hobbit, Senhor dos Anéis? Corner of Middle Earth can be yours. Customize Oi? Your appearance, decorate your home, and settle in. Animal Crossing de Hobbit? As a newcomer to the little haven of Bywater, you'll befriend your neighbors, work together to parece jogo de panfleto evangélico. Explore, garden, ai meu Deus do céu. And cook. The best way to build a hobbit community is by hosting a dinner party with your homemade dishes. Ai meu Deus do céu. You can trade with your neighbors for unique decorations or special ingredients for even tastier que meals. Que isso, cara? Friendly hobbits and familiar faces await your arrival when Tales of the Shire launches on Nintendo Switch this winter. Ai, mano. Investigate. Não! Interrogate. Não! Checkmate. Não! Não! Chega! Two Ace Attorney spin-off games, including a sequel that was previously unreleased outside of Japan, are coming. Caraca, velho! One collection. Quero! Quero! Prolific prosecutor Miles Edgeworth. Nossa, velho! The courtroom and investigate crime scenes. Nossa, velho, jogaremos! Jogaremos, cara! Meu Deus do céu, velho. Meu Deus do céu, cara. Enjoy all new hand-drawn. Eu não tenho oxigênio, cara. Eu não tenho oxigênio pra isso, velho. Original sprites for a more classic look. Take a break. Cara, a gente só tem uma pergunta pra essa direct, galera. É 9 ou 10? É menos que isso, eu não aceito. Nossa, velho. Present collide as you uncover the truth. Meu Deus, cara. At any cost. Maravilhoso, Ace Attorney Investigations Collection launches on Nintendo Switch September 6th. Pre-orders begin maravilhoso, later today véio. On Nintendo eShop. Tem waifu, gostamos. Tem waifu, gostamos, ó. Anemis. Eita. Waifu approved, exatamente. After a devastating attack by unknown assailants, Takumi Samino's life gets turned upside down. Tem amarelo e roxo, Wario. A mysterious school mascot suddenly appears. While Takumi manages to get out of harm's way, he's then forced to enroll at the Last Defense Academy, along with 15 other students. Caraca, velho! Nem ferrando. Their mission is to defend the school from hostile student enemies for 100 days. Que loucura, cara. An academy shrouded in secrecy. Ai, meu Deus. And the unavoidable loss of allies. Can Takumi survive this 100-day trial, colored by extreme and despair, and return to his normal life? The creators of Danganronpa present. Os criadores de Danganronpa, galera. Defense Academy. Vai vender no Japão, que é um absurdo esse jogo, velho. Vai vender, cara. Vai vender. Embark on a saga spanning generations. A full remake of Romancing Saga 2 is marching on to Nintendo Switch. Caraca, velho, isso eu não esperava, velho. Isso eu não esperava, velho. Expand the Empire of Beren across multiple remake, mano. While challenging the Saga 2, velho. Seven heroes who have turned é que aqui no Ocidente não é tão popular, tá, galera? Ah, no Ocidente não é tão popular, mano. No Japão, meu filho. Jogo grande, cara. Jogo grande, velho. Where the action order is key.
Innovative features like United Attack can also help with strategy. Vai vender Switch pra caramba, velho. Velho, vai vender Switch pra caramba, mano, na moral. Every decision you make will dramatically alter the course of the story. Safeguard your empire's future and protect your legacy from peril. Otherwise, the E aí, galera? Qual vai ser o último anúncio, galera? Hein? Qual vai ser o último anúncio? O que vocês acham aí? Vai ter mais uma coisa, né? Revenge of the Seven launches on Nintendo Switch October 24th. フルリメイクで蘇るロマンシングサガ2をどうぞお楽しみに。ここまで任天堂ダイレクトをご視聴いただきありがとうございます。次が最後の映像となります。ご覧ください。Nem ferrando. Nem ferrando. Nem ferrando. Ganhamos. Ganhamos. Pode fechar. Pode fechar a conta. Pode fechar a conta. Acabou. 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 Toma. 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 Toma na cara. Toma na cara que tu gosta, safado. Toma. Aleluia. Aleluia. One Piece existe. Vencemos, família. Vencemos, família. Aleluia, cara. Aleluia, velho. Na moral, velho. O jogo existe, velho. O jogo existe, velho. Nossa, velho. Aleluia, mano. Na moral. Graças a Deus, cara. Graças a Deus. Barato é louco, velho. Na moral. Jesus Cristo. Amém. Amém. Ai, meu Deus do céu. Amém. Amém. Ó, ano que vem, galera. Vai lançar junto com o Switch 2. Vai lançar junto com o Switch 2, anota. Anota. Switch 1 e Switch 2. ご覧いただいたのは Metroid Prime 4 Beyond の映像です. 大変長らくお待たせいたしましたが, ようやく新たな情報をお伝えすることができます. Aleluia, cara. Aleluia. 発売は 2025年を予定しています. もうしばらくお待ちいただくことになりますが, サムスアランの新たな戦いにぜひご期待ください. 今回の任天堂ダイレクトは以上となります. ご視聴ありがとうございました. Que porrada, velho. Que porrada, velho. Que porrada, cara. Que porrada.